O sorvete foi inventado antes da geladeira. Acredite, as primeiras versões de sorvete surgiram na China e na Pérsia, há mais de 4.000 anos. Eles usavam gelo das montanhas, que era transportado para armazéns subterrâneos. O truque era a logística. Esses depósitos mantinham o gelo por meses, isolado com madeira e palha. Depois, era só misturar com frutas, mel e leite para ter a sobremesa perfeita. Como era muito caro e complexo, o sorvete era um luxo extremo. Uma sobremesa reservada só para a realeza e os mais poderosos. Da próxima vez que você comer um sorvete, lembre-se que um dia ele foi uma sobremesa da realeza. Qual invenção tem uma história mais louca? Comente e se inscreva para mais curiosidades.